por hora. E tá muito frio. Problema desse bagulho, eu vou ter que usar uma bolsa com alças largas. Fico escorregando a bolsa. Eu tô com um casaco grosso, gente. Tinha que apelar. Calçado grosso de nylon. Cachecol. Casaco grosso, tô de volta. Cachecol do Victoria's Secret, a calça do Ibis, enfim, mistureba daquelas. Mas aí detesto frio, gente. O problema é assim, tá 12 graus, não tá tão frio. O problema tá fazendo ficar frio é o vento. Aqui funciona até 9h30 da noite. Tem dia que vai até as 11h. Ok. Vou desligar aqui que eu vou colocar isso aqui. Beijo, tchau.